Neste vídeo você vai conhecer um pouco sobre a história do ator, Juan Paiva, que interpretou Wesley em Totalmente Demais e Javi em Um Lugar ao Sol. Fique sabendo que ele é casado e tem uma filha. Está preparado para saber mais? Então vai logo deixando o seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Me responda se você gosta desse ator, você curte os personagens dele? Deixe o seu comentário. Juan Paiva é um ator brasileiro que nasceu no Rio de Janeiro, no bairro Vidigal, no dia 15 de março de 1998. Ingressou aos 12 anos no projeto Nós do Morro, que ensina artes mescladas para jovens de comunidades carentes. Através desse projeto, o jovem teve a oportunidade de realizar testes para a Rede Globo e acabou sendo escalado para estrear na novela Totalmente Demais, entre 2015 e 2016, onde interpretou Wesley, filho de Rosângela, Malu Gali, e irmão de Jonatas, Felipe Simas. Posteriormente, o ator ganhou destaque nacional ao interpretar Anderson, um motoboy que fazia par romântico com a personagem Tina, Ana Icari, na temporada 2017-2018 de Malhação, Viva a Diferença, que foi premiada no M Kids Internacional. Nas telas de cinema, Juan começou com o filme 5X Favela, Agora por Nós Mesmo, no ano de 2010, que contou também com participações de atores como Gregório do Vivier, Hugo Carvana, ator falecido em outubro de 2014, e com produção de Cacá Diegues. Em 2013, o ator participou do filme Vendo ou Alugo, de Betsy de Paulo. Já em 2017, estreou o longa Correndo Atrás com roteiro de Hélio de la Pena, onde Juan contracenava com Ailton Graça. Paiva também fez parte do elenco da peça teatral Os Dois Cavaleiros de Verona, no ano de 2012. Além desses, o artista também é conhecido por trabalhar no filme Sem Seu Sangue, de 2019, e por protagonizar M8, Quando a Morte Socorre a Vida, no mesmo ano. Antes de ser ator, Juan pensava em ser médico pediatra, por causa das crises de asma que sofria quando era criança. Aos 16 anos, Juan descobriu que seria pai. Analice, fruto de seu relacionamento com a então namorada Luana Souza, nasceu no dia 28 de agosto de 2014. Hoje os três vivem muito felizes. Juan Paiva até se emociona ao falar da esposa Luana Souza e da filha, Analice. Em entrevista a Patrícia Kogut do jornal O Globo, ele disse: "Com certeza nosso sentimento é o que mais vale. Luana está estudando para fazer vestibular. E quando nos conhecemos, eu já fazia teatro. A gente se gostou e até hoje se incentiva muito. Para durar 8 anos, a gente conversa bastante. O casal se conheceu na escola e até hoje estão juntos." No dia do aniversário da esposa, Juan Paiva fez uma linda declaração a ela. Ele escreveu em sua rede social: "Feliz aniversário, gostosa. Hoje é seu dia, mas o presente quem ganha sou eu por ter sua companhia. Obrigado por fazer o fogo de adolescente durar até hoje, mesmo com altos e baixos. É necessário para manter o equilíbrio, pisciano com virginiana. Nem entendo de signo, mas tendo uma vivência ao seu lado percebi que somos muito diferentes, e é isso que nos afasta por alguns minutos, horas ou dias. E nos une em questão de segundos. É muito bom estar ao seu lado. Te desejo todas as maravilhas do mundo, e te agradeço por ser uma namorada, companheira, esposa, mãe, amiga dedicada e cautelosa. Curta o seu dia da melhor forma possível. Te amo." De 0 a 10, que nota você daria para esse ator? Deixe seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Te vejo no próximo vídeo.